30 de agosto de 1883, nasceu em Utrecht, Holanda, Theo van Doesburg, artista plástico, design gráfico e arquiteto. Um dos fundadores e líderes do movimento de style, Theo van Doesburg foi uma das figuras vanguardistas de proa dos Países Baixos e a nível europeu durante o curto período compreendido entre duas guerras mundiais. Em 1908, realizou a sua primeira exposição de pintura em Haia, enquadrando a sua arte no naturalismo até 1916, quando inicia a etapa de abstração. Publica os primeiros números da revista de style, porta-voz do movimento neoplasticista. No período em que tentou ser docente na Bauhaus de Weimar, em 1921 a 23, esteve influenciado pela estética do seu amigo e compatriota Piet Mondrian. Em 1926, rompe com este, escreve um manifesto no qual explicava a arte elementarista. Para a gênese de várias ideias de vanguarda professadas na Bauhaus, foram frutíferas as contribuições de artistas e intelectuais holandeses agrupados no De Style, um movimento estético-cultural que despontou em 1917 e terminou pouco depois em 1930. De certo modo, o multifacetado Theo van Doesburg substituía o movimento que tinha fundado. Diversos autores da revista eram pessoas fictícias, meros pseudônimos de van Doesburg, que, praticando um monólogo, simulava uma discussão entre posições intelectuais diversas e até contraditórias. Van Doesburg dava palestras, escrevia artigos em publicações e deu cursos de style em Weimar aos estudantes da Bauhaus. Nessa época, ainda na sua fase expressionista, a reboque do místico Johannes Itten. Depois da incursão na Bauhaus, organizou congressos e exposições, publicou revistas e fundou grupos de intelectuais e artistas, fazendo amizade com o construtivista russo L. Lisinski e o dadaísta alemão Kurt Schulthess. No final de fevereiro de 1931, ele foi forçado a mudar para a Suíça por causa de sua diminuição na saúde. Van Doesburg não se recuperou e em 7 de março de 1931, ele morreu de um ataque cardíaco. Após sua morte, sua esposa lançou a última edição de The Style como uma questão memorial com contribuições de antigos e novos membros do antigo movimento.